Olá, gente boa, os amigos que nos acompanham no canal Pampa. Você que ainda não está inscrito conosco, faça a sua inscrição. Já somos mais de 6.200 que nos acompanham quando a gente entra nas nossas transmissões, nos nossos leilões. Mas eu estou me dirigindo até você para fazer um convite especial para esse domingo, dia 1º de agosto, às 14 horas, no nosso canal, no canal Pampa. Para os amigos assistirem, acompanharem, lançarem, adquirirem animais de altíssima qualidade. Nós temos o 21º leilão de reprodutores da Sociedade Rural de Francisco Beltrão. Juntamente com esse evento acontece o 15º leilão seleção de fêmeas. São fêmeas para reprodução de muita qualidade, para colocar no rebanho de vocês. Portanto, sempre tem uma oportunidade enorme os amigos fazerem grandes negócios. Aproveitando o momento que estamos vivendo na pecuária, vai ter uma oferta também especial de bezerros e bezerras, alguns lotes de vacas, de cruzamento industrial, de animais brancos, do Nelore, do Tabapuã, para serem comercializados. E eu ainda deixo o meu recado, frisando que nós vamos ter uma oferta especial da GAP Genética do Rio Grande do Sul, com 20 reprodutores, ambos brancos, Hereford e Braford, uma qualidade superior, uma qualidade realmente sensacional. Então, deixo o meu convite, domingo, dia 1º de agosto, às 14 horas, no canal Pampa. Venha fazer grandes negócios conosco.